Aqui você encontra as melhores festas do Brasil. Diversão garantida. baladasbrasil.com.br. O São João é uma história que o Nordeste escreve junto. Um enredo de cultura, emoção e orgulho. Cada terra traz o que tem de mais bonito no coração. É o povo mostrando de dentro para fora a força dessa tradição. A união faz a chama, o orgulho de ser nordestino manifesta. A gente conta essa novidade com o peito todo em festa. Presta atenção nessa prosa que já virou assunto. 3 forças se abraçaram para fazer o fogueira juntos. A carvalheira vem com força, a vibe traz emoção, a Vila Forró acende brasa viva no coração. É o Nordeste unido, mostrando pro mundo sua lição, que quando a gente se junta, vive o maior do maior São João. E acontece em Campina Grande com novidade e tradição, onde a fogueira mais alta vai colocar fogo no São João. E quando essa chama sobe, ninguém consegue esquecer. 3 terras, um ódio ao Nordeste pro Brasil inteiro viver. Carvalheira na fogueira, Vila Forró. A união faz a chama. Que falta eu sinto de um bem, que falta me faz um xodó. Acesse agora e fique por dentro das melhores festas do Brasil. baladasbrasil.com.br.